Droga! Eu não acredito! Droga! Mas que inferno! Tá de sacanagem! Richard, não entre. Olá! Tem alguém aí? Tem alguém em casa? O meu carro quebrou. Alguém pode me dar uma ajuda? Olá! Olá! Droga!
Os Portões do Inferno. Versão brasileira. Bravo Studios. Aeroporto de Devil's Gate. Agente Especial Francis. Prazer em conhecê-lo, agente Salter. Pode me chamar de coach, como todo mundo. Quer comer alguma coisa antes de irmos pra delegacia? O Marnes tem o melhor filé de frango frito da cidade. Eu sou vegano. Ah, tá. Tudo bem. Então eu como alguma coisa mais tarde. Eu levo isso pra você. Podemos ir, então? Claro. Deixa que eu abro. Bem-vindos a Devil's Gate. Tribunal do Condado de Devil's Gate. Xerife. Oi, Colt. Como vai? Diana, essa é a agente especial Francis. O xerife já chegou? Oi, como vai? Não, ainda não, mas não deve demorar. Nós marcamos 1 da tarde. Pode ficar à vontade, querida. Ele não deve demorar. Eu vou pegar café. Alguém quer alguma coisa? 2 gotas de adoçante e sem leite, por favor. Xerife. Sim, 1 minuto. Pode me arrumar um lenço umedecido? Coach, tem um amigo para você no porta-malas. Deixa comigo, xerife. Pega o carrinho de mão pro coach. O idiota vai perceber que a carga é pesada demais para ele levar no braço. Agente Especial Francis, estávamos esperando você. Muito prazer, xerife. Me desculpe, você chegou justamente quando estamos enfrentando uma onda de crimes. Um cervo atropelado. Bom, vamos para minha sala. Vamos ver em que posso ajudá-la. Por favor. Sente-se. Aqui está. Não é muita coisa.
Você e o FBI estão perdendo tempo, na minha opinião. Eu gostaria de falar com ele primeiro. Com o Preacher? Uhum. O Coach e eu fomos lá 3 dias atrás para falar com ele e dar uma olhada na casa. O carro da esposa dele estava desaparecido. Fora isso, nada fora do comum, está tudo aí. Sim, eu estou vendo. Mesmo assim, eu gostaria de conhecê-lo pessoalmente. É estranho ele não ter registrado o desaparecimento. Foi a irmã dela que registrou, não? Sim, a Maria e o menino estavam indo para a casa da irmã dela. Então, a Teresa foi a primeira a se dar conta do desaparecimento deles. Eu conheço o Jackson Preacher desde sempre. O Coach e ele estudaram juntos. Eu sei que ele tem um gênio difícil, mas ele não é um assassino de forma alguma. Ninguém falou nada sobre assassinato. Mas já que o senhor tocou nesse assunto, 45% das mulheres assassinadas são mortas por seus companheiros. Sabe qual é a hipótese mais provável? A Maria se cansou das mentiras dele e fugiu com o menino para Minneapolis ou Winnipeg ou... Sem avisar a irmã e nem a ninguém, eu duvido disso. Por que não interroga a irmã dela, então? Tenho certeza de que ela concordará comigo, mas deixe o Preacher fora disso. Existe uma linha de investigação válida que deve ser seguida. E nós a estamos seguindo, a gente. Escuta, eu sei que o meu departamento está sendo avaliado, mas nos dê um pouco de crédito por conhecermos a nossa comunidade e fazermos nosso maldito trabalho. Então, que tal confiar no meu instinto neste caso, agente especial Francis? Parece que seu instinto não ajudou nada aquela garota Brilliant. Senhor, o Rodolfo está no congelador. Coach, leve a nossa convidada para conhecer a Teresa Locke e depois a deixe na pousada Kelly. É pra já. Agente, podemos ir? Apesar do que aconteceu com a garota Brilliant, eu a encontrei. E eu não mudaria isso. Aparentemente, algumas pessoas não querem ser encontradas. Com isso! Para agora! Já chega! Hã? A culpa é toda sua! Você tá aí por culpa sua! Você entendeu? Então você vai sofrer em silêncio! Ou eu vou acabar com isso agora! Não pode fumar aqui. Não fumo. Então pra que os cigarros? Eu parei. Faz 3 anos. Eu guardo os cigarros pra não esquecer. Beleza. Era um caribou, não um cervo. Quem? O Rudolf. São chamados de rena na Europa. Os caribus e os cervos são da família Cervide, que é cervo em latim. O alce também é conhecido como wapiti, tecnicamente. Também é um cervo. Aqui não tem só esterco de vaca em endogamia, sabia? Muito bom, agente Salter. Isso aí deve ser muito interessante pra você ignorar essa paisagem tão linda, né? Ah, me desculpa, eu só tava na internet. Eu tava só brincando, tá? Não, você tem razão. É um péssimo hábito. Sobre o que quer conversar? Tá bom. Já que você perguntou. Que papo foi aquele da garota Brilliant? Devo me preocupar? Nossa. Tem razão, eu perguntei. Se não quiser falar sobre isso, tudo bem. Tanya Brilliant, 17 anos, desaparecida há 1 ano. Foi o meu primeiro caso grande. Foram muitas horas extras. E fins de semana sem remuneração. Digamos que eu fiquei um pouco obcecada com esse caso. 4 meses depois, eu a encontrei em um abrigo para pessoas desabrigadas organizado por um grupo islâmico em St. Paul. Mas a garota não quis voltar para casa. Ela não me disse o motivo.
A avaliação psicológica estava perfeitamente normal. O exame toxicológico também. Então eu a levei para casa. Ela foi ao meu escritório e disse que eu tinha acabado com a vida dela. Aconteceu tudo tão rápido, eu não consegui impedi-la. Eu não consegui salvá-la. Meu Deus. Eu estava mais preocupada em resolver o caso do que garantir que ela estava segura. Proteger e servir. Um conceito básico que devemos seguir. Parece que você seguiu as regras. Mas as regras deveriam ser reescritas e eu devia ter percebido isso. É por isso que tá aqui? Transferência administrativa? Ou algo assim? Não. Na verdade, eu pedi para assumir esse caso. Olha só, não fica se martirizando. Se você fosse perfeita, não seria humana. Você não vai sair! Você não vai me enganar, não! Eu vi o seu verdadeiro rosto e eu sei o que você realmente é! Me desculpem, o leite acabou azedando. Imagina, não tem problema. Obrigado, Tereza. Isso costuma acontecer? Isso o quê? Sua irmã e seu sobrinho ficarem aqui. Eles viriam pra cá há 5 dias, não é? É, mais ou menos. O Jonah ficou gripado. Eles viriam assim que ele melhorasse. Eu não diria que era algo frequente. Eles só vinham aqui quando precisavam dar um tempo, sabe? Dar um tempo? Como assim? A vida pode ficar muito estressante na casa deles, sabe? Poderia ser mais específica? A fazenda não produz nada há anos. A casa está velha e caindo aos pedaços. São tempos difíceis. É. É estressante. O Sr. Pritchard é a causa desse estresse, na sua opinião? Eu sei que ele é seu amigo, Colt. Isso foi há 15 anos. Agora nós só sorrimos e nos cumprimentamos. Tudo bem? Bom, é que nós dois nunca nos demos muito bem. E ele... Bom, eu sei que ele já foi preso mais de uma vez. Embriaguez, perturbação da ordem, agressão leve. Sim, mas nos últimos 2 anos, eu não sei. Ele mudou, está irritado o tempo todo. Ele piora a cada dia que passa. Quer dizer, ele explode por qualquer coisa. Poderia me dar um exemplo? Uma vez, o Jonah derramou um pouco de tinta na varanda. E o Jackson arrastou o menino para o quarto e o trancou lá a noite toda sem jantar. Ele nem deixou o garoto ir ao banheiro. Nunca tinha visto a Maria tão transtornada, quer dizer... Depois de tudo o que aconteceu, esse garoto é um milagre pra ela. Como assim? Eles se casaram muito jovens porque a Maria estava grávida, mas ela perdeu o bebê. Depois disso, ela teve... Sei lá, talvez uns 6 abortos espontâneos antes de ter o Jonah. Ah, eu entendo. Lamento por isso. E o que... O que ela viu no Jackson Pritchard que a atraiu? Ele era um homem correto e religioso. A família Pritchard não era rica, mas tinha uma propriedade rural e também... Ela... acreditava que a terra era abençoada. Abençoada? É, ela dizia que o Jonah era um presente de Deus por ela manter a fé dela. A senhora sabe se sua irmã tinha algum motivo para ir embora para algum lugar sem avisar? Não, de forma alguma. Ela me contava até quando mudava de canal. E o Jonah? Gosta de ficar aqui? Claro, tem um parquinho na rua e
e crianças da idade dele. Eu até arrumei um lugarzinho pra ele dormir, um cantinho pra ele poder ficar. Eu posso ver? A Maria e eu dormíamos na minha cama e ele dormia ali dentro. No closet? Ele preferia isso a ficar em qualquer lugar aberto. Ele dizia que se sentia mais seguro. Vovó, a senhora não devia se levantar. Pergunta a ele o que ele fez. Pergunta a ele o que ele fez com a Maria e com o pequeno Jonah. Pergunte Calma, a ele. Se eles morrerem naquele lugar, a alma deles nunca vai poder descansar. Não, ninguém morreu, está bem? Eles estão aqui para ajudar. Não se preocupa, não se preocupa, tá bom? Eles vão ajudar a encontrá-los. Vocês vão, não vão? Nós não temos muitas opções, temos? Não, não temos. Peraí. O que você quis dizer? Entra aí. Agora temos que ir atrás de Jackson Pritchard. Temos provas suficientes para expedir um mandado de busca. Aí. Vai com calma. Olha, eu concordo que o que a Teresa disse levanta dúvidas, mas... eu já estive lá. E o xerife deixou bem claro para esquecermos o Jackson, por enquanto. Acho que a gente devia procurar o carro da Maria e verificar os hospitais de novo. Enquanto isso, sabe lá o que ele pode estar fazendo à Maria e ao filho dela. É filho dele também. Lembre-se disso. Eles têm passado por momentos difíceis. Dificuldades financeiras podem enlouquecer as pessoas. Eu corria com o Jackson. Ele sempre foi sério e muito esquisito. Mas lá no fundo, ele é um bom homem, eu sei disso. Ouviu o que a senhora Locke disse sobre o comportamento abusivo dele? Ouvi, mas... Olha isso. Por acaso parece o desenho de uma criança que se sente segura com o pai? Isso não devia ser sacado como prova? Seja lá o que você acha que sabe sobre o Pritchard, isso pode decidir o destino de duas pessoas, agente Salter. Beleza. Bom, a casa do Pritchard fica do outro lado do condado, mas se não voltarmos a tempo, o xerife vai saber que tem algo rolando. Se vamos fazer isso, eu preciso avisá-lo. Você já sabe o que ele vai dizer. Você não sabe que é muito melhor pedir desculpas do que permissão? Eu já ouvi o contrário. Enfim. O que vai fazer quando ele disser não? Mas ele já disse que não. Todos nós sabemos por que eu fui chamada, principalmente seu xerife. A responsabilidade vai ser minha. Aquela é a casa do Pritchard. Para o carro. Esse é o carro do Pritchard? Não que eu saiba. A bateria deve ter arriado. Mas quem abandona tudo dentro do carro aberto e deixa as chaves? E é um carro bom.
Você veio ao lugar certo? Isso daqui tá parecendo normal pra você? Tudo isso é novo. Não tava desse jeito 3 dias atrás. Fica aqui. Deixa eu falar com ele primeiro. O portão tá trancado. Aí, Jackson! É o Colt Salter. Você tá aí? Eu tenho algumas perguntas. Jackson! Aí, eu vou pelos fundos. Pega um rádio no porta-luvas. Câmbio testando. Tudo certo. Se quiser que o seu cérebro acabe espalhado pelo carro, levanta as mãos! Anda! Coloca onde dê pra ver. Vamos, levanta eu as mãos! Eu sou agente especial Francis, Sr. Pritchard. Ir aqui foi um erro? Eu vim investigar o desaparecimento da sua esposa e do seu filho. O senhor quer que eu encontre eles, não é? Sr. Pritchard. Eles não estão aqui. Então vai embora. Vai. Aquele não era o carro da sua esposa, Sr. Pritchard? Por que está aqui se disse à polícia que ela foi à casa da irmã? Cala a boca! Jackson, aí, não faça nenhuma burrice. Embora ameaçaram um agente federal, já seja uma burrice. Saiam da minha propriedade agora mesmo! Você sabe por que a gente está aqui. Abaixa a arma e vamos conversar. Não, Colt! Pega essa mulher e cai fora. Isso não vai acontecer, Sr. Pritchard. Não agora. Jackson, ela tem razão. Tá? Pensa nisso. Eu sei que você não vai atirar nela. E eu sei que muito menos em mim. Mas se você atirar, o Grunwell vai chegar com um exército. Lembra quando ele pegou a gente na casa da Jenny Osland? Parecia que ele tinha pegado o Al Capone. Lembra? Mãos na cabeça. Aí. Eu disse mãos na cabeça. Cuidado com a arma, tá bom? Fica de joelhos. Algema ele. Mandei algemar ele, agente Salter. Sim, senhora. Onde eles estão, Pritchard? Não estão aqui. É a pura verdade. O carro dela continua aqui. O lugar mais próximo fica a 75 quilômetros. Eles não foram andando. O que que foi isso? Eu vou revistar a casa. Fica de olho nesse maldito mentiroso. Eu não faria isso se fosse você. É claro que você não quer que eu faça isso. Vocês dois têm que sair daqui. Eu juro que não vou ser responsável pelo que acontecer com vocês dois. Colt, se ela entrar, a Maria e o Jonah vão morrer. Não se preocupa com o meu cachorro, Earl. Ele é menor das suas preocupações. Que droga é essa?
A entrada parece ok. Eu vou revistar lá em cima. Tá bom, entendido. Tá me ouvindo? Não muito bem, não. Agente Francis, a comunicação tá ruim. Tá me ouvindo? Câmbio. O que foi isso? Olha só, fala pra ela parar. Fala pra ela voltar agora mesmo.
chão! Mãos pra trás! Eu disse pra você não fazer nenhuma besteira, Jackson! Isso não foi legal! Só um pequeno contratempo, mas agora tá tudo sob controle. Levanta, vambora! Senhor Pritchard, o senhor poderia me explicar o que é aquela coisa lá no porão? Sabe a que me refiro? Dentro da jaula. Não são eles, são? Não, não é um membro da sua família. Mas me fala, Sr. Pritchard. O senhor faz muitas experiências com gado? Cala essa boca! Então me fala o que é aquilo! Aquilo é um servo do mal. Um demônio. Um demônio? Você não é exatamente uma mulher religiosa, né? Ou saberia que o diabo era um anjo até ser expulso? E também saberia que às vezes é difícil distinguir um anjo bom de um anjo caído. Seja qual for a sua crença, ou como queira chamar, aquilo é do mal. É igual ao que levou a minha esposa e meu filho. Eu quero usar ele para recuperar a minha família. Levou a sua esposa e o seu filho. E aí você fez daquela coisa o seu refém. É isso aí. Alguém pode me dizer o que está acontecendo? O Sr. Pritchard tem uma espécie de animal selvagem disforme lá embaixo em uma jaula. E eu não faço a menor ideia de onde veio aquela coisa. E o que é aquele monte de gosma? Ele estava todo coberto de gosma quando eu o capturei. Mas se desprendeu dele um dia ou dois depois. Estava coberto. É como se fosse um tipo de pele ou roupa. Conhece um animal selvagem que use roupa, senhorita? Tá legal, eu não sei qual joguinho você está jogando, Sr. Pritchard, mas falar essas bobagens não vai te livrar da sua responsabilidade em tudo isso. Mas vamos supor que eu acredite. Como foi que o senhor conseguiu capturar aquela coisa? Eu não vou dizer nada. O senhor tem toda a razão. Tenho o direito de permanecer calado. Qualquer coisa que disser ou fizer será usada contra o senhor no tribunal. Vai me prender? Pelo quê? Quer mesmo saber? Agredir uma autoridade policial para começar. Uma não, duas. Entra. Meu celular não pega. Não me admiro não ter sinal por aqui. É, ele tá totalmente inútil. O meu também. Tudo bem. Vamos levá-lo e ligar pro xerife no caminho. Não me diga que o carro... Eu mandei consertar o carro semana passada. Não pode ser a bateria. Aí, vocês que são os culpados. Tô tentando avisar. Talvez alguém queira que eu fique aqui. Talvez esse alguém queira negociar. Já sabe o que foi? Não faço ideia. Poderia ser a bateria, o arranque. A gente tem que desmontar pra saber. Como o carro parado na estrada. É... Tem muita coisa estranha acontecendo aqui. Jackson! Como é que tá a sua caminhonete? Encomendei as peças pra consertar o carburador faz uns 3 meses. E o carro da Maria? Ela tá com as chaves. Vocês estão sem saída. Fica aqui. Aê! Vocês têm que me tirar daqui! O carro dela também não tá pegando. Mas que droga. Aí, me tirem daqui! O carro é o lugar mais seguro pra ficar. Eu vou pegar o Pritchard e você abre a porta da frente. Vamos. Gold, não! Fica de joelho, agora! Ainda acham que não tem uma coisa muito maior por trás disso? Onde
coloca seu kit de primeiros socorros. Na gaveta, perto da geladeira. Se ele se mexer, atira nele. Você ainda tá vivo, não é mesmo, Colt? O que você vai fazer? Atirar em mim? É assim que vai ser? Aposto que não. Eu vou tentar procurar por ajuda. Homestead é a fazenda mais próxima. Fica a 20 quilômetros. É verdade. Não é bom sair por aí no escuro com uma tempestade dessa. Eu não vou ficar aqui. Pode apostar nisso. Não acho que eles vão deixar você ir. Ficam mais ativos à noite. Eu tava falando sério antes. O xerife vai vir atrás da gente se não nos apresentarmos. Isso se ele souber onde estamos. Eu mandei você não avisar, lembra? Não sabemos quanto tempo vai durar essa tempestade, nem se alguém vai vir nos procurar. Pronto. Vai precisar levar uns pontos, mas isso já ajuda. Como você tá? Se eu falasse que eu já tive pior, eu estaria mentindo. Você viu aquilo lá fora? Tá falando dos relâmpagos que pareciam coisas de outro mundo? Não, quando caiu o último raio, acho que eu vi alguma coisa. Exatamente onde ele caiu. Como é que é? Eu não sei. Droga. Aí, aí! É Maria, só pode ser. Onde? Ela tá bem ali, exatamente onde o raio caiu. Vai, vai, me solta, rápido. Eu não, tenho que ir lá. Não, me mostra, eu não vou te soltar. Agente Salter, você fica aqui. Peraí. Só por precaução. Maria! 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 Ah, meu Deus. Maria, tá tudo bem? Vamos cobri-la. De onde ela pode ter vindo? Não, não toca nela, não. Eu só vou verificar os sinais vitais. Tudo bem? Tá bem. Tá legal. Ela tá... Não, ela parece bem. Você pode tirar as algemas pra eu levar a minha esposa pra casa? Por favor. Vem, meu amor, vem. Você pode me fazer mais um favor? O quê? Quando a gente entrar, você poderia ir no armário da minha esposa e pegar uma roupa decente pra ela? Eu não quero que ela acorde vestindo uma roupa horrível que eu tenha escolhido. Ela ia me matar. Claro. Ei. Maria, acorda. Acorda, Maria. Jackson, vamos lá. As mãos. Por favor. Oi. Oi. Jackson, cadê meu filho? Onde o Jonathan? Me fala, por favor. Ele não tá aqui. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Eles pegaram o nosso filho. Eu não consigo me mexer. Eu não consigo ajudar ele. Ele é só um garotinho. Fica calma. Maria. É o Colt Salter. Pode me dizer onde você tava? Com quem tava? Não tá vendo que ela tem que descansar até um tempo? Isso é tudo culpa sua! Nosso filho se foi por sua causa! Ele se foi! Sai de perto de mim! Você disse que ia ficar tudo bem! Você disse que ia resolver tudo, mas não resolveu! É bom você dar um jeito. Traz o nosso filho de volta. Ele é a única coisa boa que você já fez! É bom dar um jeito? O que quer dizer com isso? Quem é você? Ela é agente do FBI e vai nos ajudar a encontrar o Jonah. Senhora Pritchard, a senhora consegue se lembrar do que aconteceu? Como eles levaram o Jonah? Levaram? Levaram? Você entregou o nosso único filho para aquelas coisas, não foi, Jackson? Não. Que coisas, senhora Pritchard? Os anjos de quem o pai dele falava. Antes daquele velho maluco estourar o crânio com uma espingarda. Anjos? Ele dizia que os anjos cuidavam dessa casa. Na verdade, foi o Jackson quem chamou eles. Não. Não. Eu e o Jonah planejamos ir pra casa da minha irmã. Mas o meu menino ficou muito doente. Ele tava ardendo em febre. Vocês querem saber? Vocês querem saber tudo? Então eu vou contar.
Você não quis pagar o médico e agora ele vai morrer. Silêncio! Pai misericordioso, recorremos a vós nesse momento de grande necessidade. Jackson, isso não está certo! Você capturou aquela coisa? Você não entende? Eles não são anjos. Eles pegaram o Jonah. Você é um idiota, Jackson! Maria, um calma! Um idiota! Calma! Foi a primeira vez que vi uma dessas criaturas. Senhor Pritchard, eu não tô brincando. Essa foi a primeira vez que o senhor... Não foi a primeira vez. O quê? E quando foi? Logo depois que meu pai morreu. Pouco antes da Maria e eu nos casarmos. Eu vi uma luz no campo. E depois eu estava na luz. Parecia água. Como se eu estivesse na água, uma água densa. E de repente eu estava em outro lugar. Eu mal conseguia enxergar, mas... Eu sabia que eles estavam ao meu redor. Só me olhando. E me analisando como se eu fosse um tipo de animal. Uma coisa. Fizeram algo com o senhor? Eu não sei. Quer dizer, eu não me lembro. Por que você? Por que aqui? Se nós soubéssemos o que eles querem... Que barulho foi esse? A jaula. Você capturou mesmo. É um deles. O que ele tá fazendo? Tá chamando os outros. Pode chamar à vontade, eles não vão te ajudar, entendeu? Até que meu filho volte ileso, você vai ficar aí, tá me ouvindo? Hã? Jackson, eu acho melhor você não fazer isso. Jackson, sai daí. Calma. Eles estão aqui. Eu tenho que ligar o gerador. O gerador? Por quê? Tem uma cerca elétrica em volta da casa. Isso evita que os outros entrem. Você cercou a nossa casa? Sim, as luzes também. Pelo menos assim eu posso ver os malditos. Os carros não funcionam. Por que acha que o gerador vai funcionar? Porque funcionou antes. Vai tirar isso de mim. Vai! Rápido! Tira! Eu vou com ele. Tá bem. Segura. Pronto, eu fico com a Maria. Tá legal, me dá as chaves.
Vem, Colt. Não fica aqui fora. Vem. Vem pra dentro. Vem, vem. Vamos pra dentro. Quem tá aí? Agente Salter? Richard, é você? Quero que você se identifique. O que aconteceu? Ouvimos tiros. Eu atirei em um deles. Ou pelo menos eu atirei em alguma coisa. Eu sei que eu atirei, mas ela... desapareceu. Ela só sumiu. O outro continua na jaula? Ele tá na jaula ou não? Tá sim. Tudo bem. Acho que não vão nos deixar em paz. Eu vou pegar a minha espingarda no seu carro e buscar meu cachorro. Se vocês concordarem. Claro, te damos cobertura. Vamos lá. Colt, peraí. A casa está eletrificada, não esquece. Jackson! Não! Meu Deus! Não quero nem saber o que é capaz de fazer isso. Eles acham que podem fazer o que bem entendem com a gente, mas estão enganados! Mas eles vão ver uma coisa, eles vão ver! Jackson! Tenta se acalmar um pouco. A gente vai sair dessa, te dou a minha palavra. A sua palavra, Colt. Você... como é que você explica tudo isso? Você não faz ideia de com quem estamos lidando aqui. Me desculpem, é que é minha família. Entende? Eu sei. Poderíamos pelo menos fazer alguma coisa enquanto estamos aqui esperando. Além das armadilhas que você montou, a casa em si está bem protegida? É uma boa ideia. Maria, leva a gente Francis lá pra cima. Chequem a janela, joguem móveis ou o que tiver lá. O Colt e eu vamos checar os fundos. Vamos lá. Aí. Onde pensa que vai? Vou trazer o meu filho. O que é isso? Meu pai tinha cães de briga aqui embaixo. Ele tinha que dar um jeito de treinar ele sem ser mordido. E você tá pensando em fazer o quê? Eu vou mostrar pros desgraçados o conceito de se mexer com a minha família. Eu vou mexer com a sua. Não, peraí, fica calmo. Olha, eu não sei de onde veio essa coisa. Mas é uma criatura de Deus, apesar de tudo. Você tá louco? Isso já é mórbido demais. E teu olho não perdoará. Mas é a vida por vida, olho por olho, dente por dente, mão por mão e pé por pé. Agora ou você sai da minha frente, ou você me ajuda, Colt.
Vamos lá. Faz ele vir na minha direção, que eu pego ele. Vai, bate daquele lado da jaula ali, vai. Vamos, filho da mãe, vamos, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vai. Pega ele. Eu consegui, eu consegui. Eu peguei ele. Eu peguei ele. Vem, Colt, me ajuda aqui, me ajuda. Puxa, puxa, puxa. O que vocês estão fazendo? Parem já! Tem noção da loucura que é isso? A Maria apareceu. Onde caiu aquele raio? Tem alguma coisa lá fora. E eu vou descobrir o que é. Quer que eu encontre meu filho? Não quer, agente Francis? Deixa ele ir. Só deixa ele ir. Jackson tá fazendo o quê? Tem que estar aqui. Tá aqui, tem que estar, eu sei. Eu sei que tá aqui. O que tem que estar aí? Coach, me passa a sua faca. Coach, me passa a sua faca. Tá bom, tá bom. Toma. Eu já vi ele antes. Não é o ponto de contato, é a maldita porta de entrada! Tá bom. Tá bom, é melhor você preparar o arpão em qualquer armadilha que ainda tiver. Ninguém sai da casa até de manhã. Vamos. Nós não sabemos nada, absolutamente nada sobre a psicologia dessas coisas. Pelo menos eu fiz alguma coisa. Pelo menos eu resisti. E quem sabe como eles vão reagir? Diz que eu recupere o meu filho. Isso não importa. Você tinha razão. Essas coisas não são animais. São muito, muito, muito mais do que isso. E aquela coisa lá fora é algum tipo de teletransporte. Uma porta de entrada, uma tecnologia super avançada. Olha só. O seu filho desenhou isso. É igualzinho ao desenho do círculo que tá lá fora. É como um sistema cartográfico, um diagrama de circuito, uma rede. Por favor, isso... Tá na cara que ele sabia sobre eles. Talvez por isso estejam tão interessados no seu filho. Meu filho desenha coisas malucas o tempo todo, olha. Viu? Olha, olha. Senhor Pritchard. Pra começar, como aquela coisa chegou até aqui? Existem outros iguais a ele? Há quanto tempo aquela coisa tá lá fora? O senhor tem essas respostas, senhor Pritchard?
Olha isso. É o seu pai, não é? É. Presta atenção no que tem atrás dele. Ele trabalhava para eles? Eu creio que seja muito mais do que isso. Eu não sou especialista em agricultura, mas essa terra não me parece muito produtiva. Mas mesmo assim, a sua família manteve a propriedade por muitas gerações. E por que isso? Conta pra eles o que o seu pai dizia. Não seja como o idiota do Esaú e não venda sua propriedade porque tá com fome. Um dia nós iremos fazer a colheita de Deus nesse pedaço de terra. Está prometido a nós. Ele repetia isso pra mim o tempo todo. Ele sempre dizia que meu tataravô foi trazido pra cá pelo Senhor. Ele dizia isso com as próprias palavras. Eu nunca pensei... Nunca imaginei que ele se referia a isso. A tudo isso. Meu pai escapou como podia. Para tudo isso não acontecer de novo, temos que ir até o fim. E a chave para isso é para encontrar o seu filho. Está lá embaixo no porão. Parece que ele usava essa coisa como proteção. Não sei quanto tempo vai sobreviver sem isso. Se tivermos a chance de trocá-lo pelo seu filho, temos que ter certeza... Essa coisa não pode morrer. Até que eu deixe. Vamos lá, levanta! Levanta! Jogaram fora. O quê? Eles fizeram esse corpo e depois destruíram o Jackson. O que é que você está falando? Significa que o meu marido está morto. Eu já desconfiava que não era ele há muito tempo, o quê? Que o homem por quem eu me apaixonei não era mais o mesmo. Mas isso é loucura, não é? Não é loucura agora. O pior foi que ele me fez acreditar que a culpa era minha. Foi você. Foi você o tempo todo. Seu monstro maldito. O que ele fez, Maria? O que ele fez? Eu vou te mostrar. Aqui está a gente. Olha. Meu Deus. Todos esses anos de vergonha, tentando esconder. Ele nem me deixou enterrá-los decentemente. Ele dizia que eles eram abominações aos olhos do Senhor.
Estão nos substituindo. Você acha que o Pritchard é um deles? Você esteve na minha casa e enganou todo mundo! Ai, calma, calma. Como isso é possível? Como você sabia disso? Ele queria que eu soubesse. Por que eu estava aqui? Eles têm que mudar para se adaptar à vida aqui. Os novos não podem ser mulas. Eles têm que ser capazes de se reproduzir. O mundo deles está morrendo. O tempo deles está acabando. E quanto ao Jonah? Jonah é muito importante. Ele é o primeiro filho natural. Ele é o futuro. O futuro deles. E o nosso futuro, hein? E o nosso Calma. Futuro? Colt! Colt! Pra trás! Quero que vá lá em cima agora e veja se a casa tá protegida. Por quê? Se essas coisas quiserem entrar aqui, não podemos fazer nada. Viu do que são capazes? Se fosse tão fácil, elas já teriam entrado. Só temos que conseguir resistir até o amanhecer. Pra quê? Pelo Jonah? O garoto é um deles. São eles. Eles estão chegando. Foco. Nós dois temos que ficar unidos. Existe uma grande possibilidade do Jonah ser completamente normal. Nós ainda não temos prova de nada. Provas? Quem se importa com provas? A gente está cercado, você não percebe? É uma guerra entre tribos e nós estamos cercados por indígenas. E eles não vão apenas nos escalpelar. Eu só sei que eu não quero acabar assim. Então não acabe. Nós temos que resistir. Você e eu. Ninguém mais vai fazer isso pela gente. E ninguém acreditaria. Proteger e servir. Proteger e servir. Tá legal. Vamos trazer o seu filho. É hora de negociar. Vamos dar o que eles querem e... talvez a gente consiga sair vivo. Você chama isso? Isso de estar vivo? Eu sou uma maldita mentira. Eu nem sei o que eu sou. Nós chamamos de alma. Ou como você quiser chamar. Mas aí dentro tem mais do Jackson Preacher do que eles imaginam. Talvez tenha sido assim com seu pai. E talvez por isso ele tirou a própria vida. Eles têm feito toda a nossa família de cobaia há gerações. Até onde eu sei, você é humano. E você lutou feito louco para proteger a sua família. Isso deve valer alguma coisa. Não pare agora. Seu filho precisa de você. Você não ouviu nada do que eu disse? O meu filho é um deles. Só vamos ter certeza quando ele voltar são e salvo. E essa coisa é a única saída. Thank you.
favor. Se o meu Jackson continua aí em algum lugar, o homem por quem eu me apaixonei, eu imploro. O Jonah é tudo o que me restou. Senhor Pritchard, precisamos de ajuda. Se decida, o Colt não vai conseguir segurá-los para sempre. Olha só, ele tá muito doente e frágil. Vamos envolver com alguma coisa. Francis, me passa aquela lona ali, perto da furadeira. Maria, entra aqui. Vamos. Rápido, vem cá. Coloca isso. Coloca. Fica atrás de mim. Fica. A gente! O que tá fazendo? Cala a boca! Ah! Isso acaba hoje. Você vai ver. Ai, meu Deus. Jackson levou ele. Meus bebês. Eles se foram. Eu tô com muito medo do que ele vai fazer. Vou trazer o Jonah de volta. Coach.
Eu sinto muito. Não! Isso acaba aqui. A linhagem termina aqui. O senhor não tem certeza se ele é um deles? Eu tenho certeza! Pai, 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 por favor, por favor. Ele ainda é seu filho, senhor Pritchard. Não importa o que eles fizeram com você ou sua família. Não faz isso. Pai, me solta, tá me machucando. É pro seu bem, garoto. Não me obrigue a atirar, senhor Pritchard. Por favor. Que Deus nos ajude. Jonah, vem já pra cá! Larga a arma! O que vai fazer agora, senhora Pritchard? Vou fazer de tudo para que ninguém tire o meu filho de mim de novo. Eu não quero tirá-lo de você. Vocês, policiais, falam as coisas da boca para fora. Você vai levar meu filho e trancar ele em algum laboratório. A senhora nem quer saber o que ele é? Não! Ele é meu filho. E ele é perfeito. Eu não vou deixar você destruir isso. Vai machucar você. Às vezes, só Deus não é suficiente. Nós fazemos de tudo para proteger o nosso filho. Não podemos impedir o que está por vir. Assim como não impedimos uma mãe de amar o seu filho. Meu filho voltou. É só isso que importa. Bem. A Maria Pritchard confirmou a maior parte das declarações. Ela atirou no marido porque ele tentou matar o garoto. Eu estou disposto a acreditar nas duas de que foi um homicídio justificado. Eu vi o que ele fez com a casa e com o Colt. E a cratera foi causada por uma bomba caseira que deixaram aí. E não sobrou absolutamente nada dele. Mas que bomba! E eu nunca disse que ele matou o Colt. Vamos. Ela também disse que foi você quem deu início ao ataque que livrou eles daquele lunático. O quê? Não!
Eu não iniciei nada aí. Ele não estava prendendo eles como reféns. Agente Francis, se você insistir neste conto de fadas de marcianos... Eu nunca falei isso. Isso vai lhe custar sua carreira. Eu não preciso lembrá-la de que no nosso trabalho nos limitamos apenas a contar histórias que nós podemos provar, certo? Eu estou expondo os fatos como os vejo, como qualquer pessoa sensata faria. Não existe nenhuma prova que demonstre o contrário. O senhor checou o porão? Mas não tem nada lá. A jaula. Com certeza tem DNA lá, se o senhor investigar... Eu não tenho mão de obra e nem recursos para essa maluquice. Acabou. O caso está encerrado. O Preacher era claramente um psicopata que ficou completamente surtado nos últimos dias. Ele enganou a todos nós. Olha para esse lugar. A propósito, as suas suspeitas estavam certas. Pouco me importa se eu tinha razão. Não podemos aceitar isso e ignorar as implicações. É normal para o senhor que a temperatura caia 10 graus em 5 minutos. E vários raios caíram no mesmo lugar. Me escuta. Você já provou que é capaz de fazer o seu trabalho. Mas aceita o meu conselho. Esquece essa bobagem de alienígena querendo dominar o mundo. A única coisa que vai conseguir é ser internada e dopada com remédio. Eu sei o que eu vi. Os indígenas da região contam histórias de espíritos e demônios nesta terra há gerações. A sua não seria a primeira, gente Francis. Você estava enganado, Colt. Dessa vez, nós somos os indígenas. O que disse? Só uma coisa que o agente Salter falou. Sabe, meu pai se gabava que ele tinha sangue dos povos Cherokees. O senhor acha que daqui a uns 100 anos, eles terão orgulho de ter um pouco do nosso sangue? Se cuida, gente Francis. O senhor também, xerife. E eu falo isso de coração. Não é permitido fumar aqui, senhora. Seria melhor morrer do que saber o que eu sei agora? Talvez. Talvez seja pior ainda a ideia de contar essa história várias e várias vezes, sabendo que ninguém vai acreditar em mim. Sabendo que eu vou ser ignorada como os desenhos de uma criança. E verão o Filho do Homem chegando sobre as nuvens no céu com poder e muita glória. Mateus 24:30. Jonah? Você já alimentou as galinhas, filho? Jonah? Jonah! Vamos, filho, não brinque assim com a sua mãe. Jonah?
Jonah, o que você está fazendo aqui? Chegou a hora, mamãe. Hora do quê? Da colheita. Ai, meu Deus.